gente, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu vou estar replantando uma rosa do deserto que, desde quando os gatos fez cocô nela, xixi, ela ficou doentinha e nunca mais ela melhorou. Então hoje eu vou estar trocando o substrato dela e também vou estar replantando duas suculentas, tá bom, gente? Então, vou preparar ali o material e mostro pra vocês, tá bom? Bom, gente, vamos começar por aqui, ó. Coloquei estrume bovino aqui dentro. Agora, vou despejar areia com terra e carvão, tá bom, gente? Vou despejar, vocês não vão ver, porque a vasilha é grande, não tem como botar no alto. De pinos, tá? Também tem uns pedacinhos de isopor aqui dentro, que é bom para manter a temperatura ambiente, tá bom, gente? Então vamos tirar a pedra. Não sei se está dando para vocês verem direito, porque tá muito sol aqui, tá, gente? Vou começar pelas pedrinhas. Ficou meio complicado para tirar. Vou chegar mais pra beirada. Vou ficar mesmo pra ver o que está acontecendo com ela. Porque quando o gato fez as fezes aqui e urinou, eu lavei bastante, mas eu não troquei o substrato. Aí talvez seja isso que está fazendo ela ficar assim, toda murchinha, como vocês estão vendo. Pedrinhas que eu coloco é para cobertura vegetal e também para os animais não ficar fazendo muita sujeira. Bom, agora vamos retirar ela. Embaixo, as raízes estão bonitas. Não estou entendendo o que está acontecendo com ela. Ó, as raízes dela estão perfeitas. Ó. Não tem podridão. Mas de qualquer forma, é melhor, né, trocar. Eu machuquei uma raiz aqui, vou ter que botar uma canela. Vou despejar esse substrato para essa planta aqui. Esse isopor aqui é para dar uma boa drenagem, tá, gente? Para drenar o fundo. Esses vasos, né, como vocês já sabem, são os que eu faço. Eu mesma faço para colocar as minhas rosas.
Agora eu vou dar uma lavadinha no vaso e já volto. Gente, a partir de agora eu não vou poder falar mais, porque tem o rádio ligado já e, como vocês sabem, não pode. Então o resto eu vou fazer tudo calado, tá bom, gente? Tô passando já uma canela aqui, onde eu machuquei. Aumentaram aquele rádio que estava ligado, e talvez vou ter que cortar muitas coisas que eu falei lá em cima também, porque por causa dos direitos autorais, tá bom, gente? Vocês me desculpem qualquer coisa aí se ficar meio ruim, tá? Então, esse foi o meu vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, deixe seu comentário, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, ative o sininho de notificações para não estar perdendo nenhum vídeo novo. Me sigam também lá no Instagram, tá bom, gente? E um beijão e até o próximo vídeo. When the night was closing in, I was alone and so